meninas e meninos que curtem o nosso canal. Sejam bem-vindos. Eu sou a Roseli, do canal Rosa Lili Jardins. No vídeo de hoje, irei falar com vocês sobre as orquídeas que temos à venda aqui no momento. A gravação está sendo feita aqui numa feirinha em Macaé, no Beco das Artes. Essa feirinha ocorre todas as sextas-feiras, das 6 da manhã até o meio-dia. Se você é de Macaé ou da região, venha conhecer. Dá uma passadinha aqui para conhecer as plantas e tomar aquele cafezinho. Essas plantas aqui, no momento, elas estão sem a floração. Então, eu tirei a foto. Olha aí. Para que você possa ver. E se você não é daqui da nossa região, você pode entrar aí no link que vou deixar na descrição desse vídeo e acessar o nosso grupo de WhatsApp. Todas essas plantas vocês podem adquirir também pela internet, tá bom? É só entrar em contato. Olha a Russeliana aí. Essa é a Leopold. Planta bem bonita. Já bem enraizada. Olha a planta, que coisa linda, bem enraizada também. Olha essa aqui. Dá ela pra cá. Essa é a Schofieldiana. Olha o enraizamento dela. A floração aqui. Essa foto aqui está melhor. Olha aí que linda. Essa aqui é a Harrisoniana. Olha que planta linda, vegetal belíssimo. A floraçãozinha dela. Essa é a Purpurata Russeliana. Planta bem bonita. Essa aqui é a Tenebrosa. Olha que planta linda. Planta com duas frentes. Temos as Valquerianas. Olha a floração da Valqueriana, que linda. Todas as valquerianas estão no tronquinho. Olha aí, que lindinha. Nós vendemos também o produto Remix. Ele está fracionado, você pode levá-lo em potinho. Ele é excelente para o enraizamento, brotação e floração. Esse produto você pode aplicar nas orquídeas em 3 em 3 meses. Olha essa planta, que linda! É outra russeliana. Linda, não? Temos plantas adultas. Olha essa, que coisa linda. Olha essa Godenzelle. Olha o bulbo vindo. Olha que planta, que vegetal maravilhoso. Essa é a Godenzelle. Olha essa Chialin.
que linda! Olha que planta magnífica, gente. Olha o bulbo aí vindo. Que brotação linda. Temos também a purpurata. Olha que planta linda, gente. Bem entocerada. Brotação vindo. Olha a floração dela aí. Ela é bem grandona, olha. E se você se encantou por alguma dessas plantas, entre em contato com a gente. Todos os pedidos pela internet, eles são despachados na segunda-feira. Então corra que ainda dá tempo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aí o seu joinha. Acione o sininho para receber os nossos próximos vídeos e ficar por dentro de tudo que rola aqui no nosso canal. Flores e plantas. Esse mundo nos encanta. Rosa Lili Jardins.